pessoal, boa tarde. Pois vocês me falam o que estão achando da nova modalidade aqui de vídeo que eu estou fazendo. Hoje eu estou aqui em Barbacena, eu não vou falar o local, pois vocês deixam um comentário aí, se vocês adivinham aí onde eu estou. Ok, pessoal? Uma chegadinha ali em cima, eu agora estou fazendo uns vídeos curtos. Uns vídeos curtinhos aí, a pedido aí dos inscritos do canal. Pedi para fazer uns vídeos mais curtos, né? Para ter maior visibilidade, visualização, né? Aí estou fazendo aí uns vídeos curtinhos. Essa câmera está caindo. Aí. Tem um jeito aqui, mas tá caindo, pessoal. Se de apertar aqui, deixa eu ver. Tudo é teste, né? Acho que caiu aqui. Fazer um teste, né, para ver como que vai ser. Pois para editar eu falo para vocês também como que é. Depois eu vou colocar um outro dispositivo que fica melhor. Segurar a outra câmera. Hoje está bem movimentado aqui, ó. Fez a curva no lugar errado, viu, pessoal? Tem que fazer isso aqui, ó. Esse contorno aqui, ó. Vocês gostaram, deixa aí no comentário. Vocês viram que a câmera caiu lá na hora, né? Subindo ali, eu vou ver o que que foi. Mas com esse mesmo dispositivo, eu vou estar colocando aqui na frente. E aí eu acredito que não vai mais cair, não. Isso é só um teste que eu estou fazendo, né? Depois vocês me falam aí o que que estão achando. Quero deixar um abraço aí para todos os inscritos do canal. E eu estou adaptando aqui para a gente fazer novos vídeos. Lá para semana que vem eu vou estar comprando essa parte da carenagem da moto, né? Me está colocando, onde eu vou estar fixando direitinho os tripé meu, essas coisas assim, para estar fazendo uma filmagem bem bacana. Vocês vão gostar muito. Ok, pessoal? Então, depois deixa no comentário o que que vocês acharam aí, tá ok? E mais tarde eu tô subindo o vídeo. Aí, se vocês gostou, eu vou estar fazendo novos vídeos aí, tá ok? Depois eu vou estar arrumando a outra câmera aqui, ver como que eu vou estar fazendo, tá
Ok? Um abraço a todos, fique com Deus. Compartilhe, me fala aí o que achou aí do vídeo aí, ok? Abraço, fica com Deus. Compartilhe o canal aí, Alves Foto Drone. Um abraço aí pro aniversariante de sábado, o Márcio André, filho do Marcelo André. Um abraço, fique com Deus, valeu, tamo junto, fui.